Sí, me chacha to vole a mai numero lua. Se su me lua y a macho a ofisa fa man vole. Su me lua chacha a ofisa me mai. Wasn't for you then. I wouldn't be as strong as I am.
strong as we are, to do God's will with everything that we have and everything that is left. Thank you guys so much. Everyone that has played a part. Thank you to our media team. Thank you so much for your love and your support. But the most important thank you tonight is to our visitors. Amen.
Navatali Wauto Fayade Patinoina Oleata Ole Chifama Otatina Wapu Tani The Galician and Missela Fiat O Tonga Yasolean Patusan Olo Matu ya te tato wa wa lata lata le fio fama ai tato ni fama ya fi ai o mea le son fama fa pisi ya tato o satani o fama ai tato o satani me fi lafi o le son fama ai nato yoti ai nato kasa da mao kai tumo tato o nao Yesu Kristo E aí, irmão, te escolhia. Então, lá em Jesus, meu irmão, ou outro irmão, não é uma irmã. Pula no mar, não é uma sistema. Já entra em noite. Meu irmão, torcida amanhã nada. Moita, moi Jesus Cristo. Tá apenas fantasia, tu que não está. Não falei tua família. Venga na fatal, la mulher de Galicia, tu lana, la tofiesense de Galicia, la mulher de tu lautamó, la ufisa, la mulher de tu letatú, la mulher de mi mó. De la mulher de tu vital, la tu mai fatasi. Thank you.